Pessoal, mais um dia, graças a Deus. Hoje tem dica aqui, ó, incrível. Pessoal, chegou mais uma. E aí, qual o problema da moto? A moto, ela deu um barulho diferente ontem, na hora que tava rodando. E ela não tá segurando na lenta. Tu roda muito? Roda bastante. Quantos km por dia? E mais 300. 300? Caramba, você roda muito mesmo, hein? Liga aí pra gente ver aí. Tô curioso, quero saber o problema. Ih, não segura a lenta. Rapaz, tá com sintoma de biela, tá? Impressionante. Acelera aí pra ver se tem. Olha lá, mais forte. Ó, fuma não, hein? Não, fuma não. Ó, deixa mais na lenta, vê se consegue deixar. Ó. Meu filho pode ligar. 99% biela. Infelizmente. Aí, ó. Mas ainda bem que eu vim no lugar certo. Quantos km tem essa motinha aí? A motinha tá com 999. 999. É, 99 mil km. É, tá aí, menino. Realmente. Pessoal, chegou a hora da verdade. Agora a gente vai desmontar para saber se realmente é biela, kit cilindro, pra gente ver qual o estrago aí, que realmente o barulho aqui, ó, tá incrível. Liga pra gente, ela. Aldo e Caio vai desmontar aí pra gente, certo? Show. Vai lá. Rapaz, a situação tá brava aí, hein? Olha lá. Rapaz, deixa eu ver aqui. Ó. Liga aí. Ó, morreu, tá vendo? Ela não consegue se estabilizar. O incrível é que parece que não tá fumando, né? Tá fumando. Bem, Eu vi. tá fumando? Tá fumando. Ih, rapaz, de repente isso pode ser, ó, biela, kit cilindro, pode ser os dois. Começou. Entendeu? Só que pode ser kit cilindro, pode ser biela, porque realmente é incrível aí. Porque se a pessoa rodar um tempo aí com a biela ruim, isso faz arranhar o cilindro. Por quê? Ó, não fica centralizado. Fica batendo um sai assim, ó. A biela fica assim, ó, movendo o pistão para um lado, para o outro e acaba arranhando. Então isso aí prejudica. Então, tô curioso, quero saber aí se realmente é biela, kit cilindro. Entendeu? Porque o barulho realmente tá incrível, tá terrível. Então a gente vai desmontar aí pra ver. E aí, tá preparado, Aldo? Tô preparado. Preparado, meu filho? Tô preparado. Ó, então bora ver aí, tá bom? Pode começar a desmontar aí que eu tô curioso. Entendeu? Pessoal, tá aí, ó. A gente tá desmontando. Tô curioso, quero saber aí, ó. Já arrancaram a descarga, arrancaram tudo, arrancaram a bobina aqui pra dar espaço pra poder subir. Agora Incrível. vai tirar. Porque tem uma coisa, hein? Se realmente for o que eu tô pensando, isso vai sair caro, meu filho. E temos aqui também um mecânico. O rapaz trouxe uma motinha aqui, ó. Me achou pelo YouTube, gente boa. Veio até atrás de uma pecinha aí, não foi? É. No Mercado Livre. A pecinha a tampa do pistonete do carburador da 125. É mesmo? Não veio. Não veio. Ó, mas isso é fácil. Aí eu tenho um monte de peça ali, eu te arrumo, monte. tá bom? É, veio pelo YouTube aqui é de graça, hein? Opa, estamos aí. Entendeu? Mas esquenta não que a gente vai arrumar pra você. Detalhe, hein? Mecânico novinho, né? É, Novinho. E barateiro, tá? Ele disse aí que cobra uns precinhos baratos aí que eu não vou nem falar o preço, senão aí. Senão ela tem Rapaz! Ó, não, eu vou falar. Esse rapaz aqui cobra R$150 pra trocar um kit cilindro. Pra trocar a biela e o kit cilindro, ele cobra 300. Sendo que aqui, no meu bairro, eles estão cobrando aí, ó, R$600 só pra trocar o kit cilindro. Em alguns casos até sobe, certo? Bem, para trocar a biela e o kit cilindro, eles estão cobrando aqui uma faixa de R$900. Tem alguns que chegam aí até R$1.200. Eles falam que é qualidade, né? Não, seu motor vai ficar um luxo, zero, isso aqui é melhor do que a Honda autorizada, então é 1.200. Então é assim, entendeu? Não é aquela história, né? Mas tudo bem, o rapaz realmente, cada um tem o seu valor, o seu preço, nada contra, entendeu? Mas aqui não, aqui ó, para trocar a biela aqui, cobra R$700, certo? Mas por quê? Porque o jeito eu tô aqui também, eu mesmo que vou trocar, não vou levar para retífica, certo? R$700 a mão de obra, entendeu? Realmente, ó, você tá cobrando muito barato, tá, menino? Muito barato, R$150 para trocar um kit cilindro? Não, que isso. Mas os colegas meus que é mecânico já falou isso também. Que Aumenta um muito barato. pouquinho, meu filho. Aumentar um pouquinho, senão o nego não valoriza, Tá bom? né? É, porque você precisa comprar um pouquinho mais caro, tá bom? Entendeu? Pra você, pô, ter uma vida assim, entendeu? Pra engordar um pouquinho, tá um pouco Engordar um pouquinho magrinho. muito magrinho, né? Mas tá bom, todo mundo quer ter o seu corpo, tá? Aí o Aldo tá aí agora, ó, aqui, ó.
Já viu o Aldo aqui nos vídeos Já antigos? vi, nos vídeos Gente boa esse cara aí, tá? Tá aí, ó. Aí, rapidinho, ó. 5 minutinhos aí já. Mostra pra mim aí o pistonete que você quer. Não, você quer a tampinha, né? É a tampinha do pistonete. Tampinha? Bem, carburador aqui eu tenho, tá? Pra poder tirar essa peça que você quer. Que aqui eu tenho carburador até de avião aqui, ó. Então vamos ver se a gente acha um carburador. Que ano aí a tampinha que você quer? 2008. 2008. E olha que esses carburadores tá tudo sem tampinha, tá? Aí. Rapaz, sei não, hein? Tem carburador aqui de tudo quanto é tipo que você imaginar, tá? Que aqui é tudo organizado. Bora ver aqui, ó. Ó. Rapaz, tem muita tampinha aqui. Bora ver se a gente consegue tirar essa caixa aqui, ó. Calma aí. Aí. Ô filho, aqui tem tudo, meu filho. Aí. Aqui eu me organizo todo. Ó, tem uma caixa só pra... Olha aqui, ó. Uma caixa só pra carburador. Aqui, ó. Incrível. Tudo que é de borracha fica aqui, coletor. Tudo separado, entendeu? É incrível. Aqui fica a lona de freio, relação. Ó, aqui é só junta. Aqui também, ó, borracha. Aqui as borrachinhas, né, que pega na coroa, caso a pessoa que, né, são novas ainda, original. Então tem que se organizar, entendeu? É incrível. Ó, coroa também, ó. É tudo coroa zero aí, ó. Isso aqui é tudo para dar de graça, né? O pessoal usa delivery, iFood, entendeu? A pessoa quer aí uma seta, aí, até CDI, tem tudo aí, ó. Tudo organizado aí para poder ajudar o pessoal. Bem, bora ver se a gente acha só a tampinha. Agora você sabe que o correto seria trazer... E aí, será que vai ter? Se quiser, tô botando Aí. pra andar. Meu filho, Tudo. aí, as tampinhas aí, ó. Bem, essas aqui são de 50. Opa, acho que eu achei essa tampinha, hein? Aqui, ó. Essa aqui. Não, faz o seguinte, leva tudo aí. Que isso aqui eu não vou usar não, vai levando. Toma, aqui, ó. Isso aqui deve ser de carburador gigante, isso aqui, ó. Pessoal, estamos aí, ó. Bem, é possível tirar os estojos, certo? É possível tirar o cabeçote de cilindro sem precisar tirar o motor do lugar, certo? Então aqui o Aldo está removendo os estojos, certo? Com uma chave 6. Equipe é todo vapor. Isso aí. Tô gostando de ver, tá? Porque, ó, tô curioso, quero saber realmente o que houve aí, Já entendeu? tirei esse lado aqui já. O rapaz tá, ó, no YouTube, assistindo ao vivo, certo? Então aí, ele mesmo que peguei já vai ver o que houve com o motor dele aí. Entendeu? E esses aqui, já tirou já? Do lado de cá? Já tirei já. Isso aí. Tá tudo fluido. Bem, para conseguir tirar os estojos, primeiro tira, ó, as 4 porcas 14, aí, ó, a joela. E aí vem com essa catraquinha aqui, ó, tira aí, sobe ele, pronto, acabou. Catraquinha é um Simples e fácil. Aí, ó. Entendeu? Nada difícil. O motorzinho desse aí é simples, fácil de fazer. Entendeu? Tô gostando de ver, tá? Pessoal, chegou a hora da verdade, certo? Agora tô curioso, quero saber aí, ó. Até o Aldo tá curioso lá. Olha a cara dele. Ó. Ô, rapaz. Que é isso? Vai lá, bota aí. Bora ver. Será que é dela? Vamos ver. Será que é kit cilindro? É um mistério. Será que é válvula? Rapaz, não sei não, tô com medo, pode ser tudo. Meu Deus do céu. Eu vou mais na biela. Bem, quero que seja pouca coisa, porque realmente o rapaz é muito bacana, muito legal. Um rapaz inscrito no canal aí, gente boa. Entendeu? Tá aí, ó. Não pode ser muita coisa. Então o que você faz, ô Aldo? Deixa eu levantar aqui primeiro. Pra não quebrar, que esse bichinho aqui, já vi muitas pessoas quebrar, certo? Quebra mesmo? Calma aí que sem jeito mandou lembrança. Calma aí. Ó, consegui. Isso aqui é sagrado. Isso aqui, ó. Isso aqui eu já quebrei uns 2 já. Vale ouro. Tem que ter cuidado. E ruim de achar, tá? Tá aí, ó. Bem, agora chegou a hora da verdade, certo? A gente vai levantar aqui o cilindro. Aí. Com todo cuidado no mundo. Bem, pra começar eu já percebi aqui uma coisa incrível. Sente o cheiro aí, cara. Tô ligado. Então, Teve alto aquecimento. Se você começar a desmontar um motor e você sentir um cheiro de queimado, isso aí significa que, ó, o pistão já era. Ó, detalhe, quando você sente o cheiro de queimado, significa que os anel colou. Você não vai ver mais anel aqui não, certo?
Vai ver sim alguns. Anel já era. Entendeu? Ó. Compressão então não tem mais nenhuma. Agora só que tem um detalhe. O pino do pistão também costuma agarrar, tá? Tem como tirar ele? Tem. Como refazer. Mas aí se a biela estiver ruim aqui, trocar logo tudo. Aí. Coloca aqui, ó. Pelo amor de Deus. Deus me livre. Destruição total, tá? Incrível. Todo arranhado. Dá pra ver aí direitinho eles arranham? Dá? Então, ó, tá vendo aí, ó? Bem, tudo isso pode ter sido causado, né? Talvez a biela aí, ó, balançando aí. Então, ele fica tipo batendo saia, entendeu? E uns Então, arranhão profundo. então, acontece isso. Porque ele fica assim, ó, batendo saia, pra um lado, pra um outro, aí acontece aí. Olha. Bem, agora a gente vai ver se a biela realmente tá boa ou ruim. Realmente tem uma folga incrível, tá? Impressionante. Pega aí o alicate de bico. Porque eu quero fazer o teste sem o pistão, entendeu? Porque existe uma possibilidade da biela estar boa, existe, entendeu? Existe essa possibilidade. Bora ver aí, entendeu? Olha, deu sorte, hein? O anel aqui, ó, parece que não colou não, hein? Só tá cheiro de queimado mesmo, tá Eu vendo acho aqui? que colou aqui ó, embaixo, ou não? Olha como é que tá meio queimado ele. Ah, colou do outro lado, entendeu? Vai lá, bate aí. Ó. Usa isso aqui, ó. Bem, o pino costuma agarrar e fica duro, tá? Bora ver aí, ó. Saiu, Tá vendo? tá saindo. Vai lá. Tá vindo. Que, ó. E detalhe, quando pegar um novo, o pino novo, pistão novo, às vezes ele não entra, então é necessário passar uma lixa, certo? Uma lixa 150 de ferro. Vai. Ah, tá com a folga assim. Pouca coisa, mas tem. Mas velocidade, aí o barulho fica grande. Então um segredo é isso aí. Ó, se você botar ela em pé assim, tu não sente muito não. Ih, rapaz, não é que sente também um pouquinho? Que desgraça é essa? Só porque naquela hora ela não fez, agora ela fez. Vai. Então realmente tá com folga mesmo, tá? Demais. Agora a gente vai sacar esse motor aí. Bem, a gente vai tirar o motor fora do lugar, a gente vai ter que realmente levar pro Caleb aí pra ele poder encravar. Pelo menos, né, o Dom tá vendo aí. Mas tem uma coisa, hein? Esse kit cilindro aqui tá arranhado, certo? Eu aconselho realmente trocar. Dá pra andar? Dá, mas vai fumar. Vai mesmo? Tá, ó, ele roda 300 km por dia, tu acredita? Ó? 300 por dia ele anda. Trabalha aí no aplicativo, né? Olha lá, Uber, olha lá. Olha aí. Tá vendo aí? Incrível. Entendeu? Opa! Renato na jogada. Caleb, é o seguinte, você quer dar 160, certo? Certo. Só que a folga é muito pequenininha, mas em alta velocidade. Bate assim, igual você faz aí. Tá batendo essa biela. Eu sei, então, é isso aí. Tá batendo. Mas não é bem pouquinho? Não engana? Muito pouco, engana, Não engana. mas é o desgaste Isso aí, que tem entre pino, gaiola e a biela. isso aí, Dá um centésimo de desgaste em cada parte, isso aí. né, dele aí faz esse barulho. Falei, gente. Isso aí. Bota aí. Bem, o cilindro dele aqui, tira aí pra você ver como é que tá arranhado. Incrível, tá? Você pode ver que é uma folga muito pequena. Em alta velocidade aí, ó. Bem, depois eu vou ver como é que tá a árvore de comando dele. Aquelas rodinhas do balancinho. É, Aí, tudo arranhado, tá vendo aí? tá com a ranhura, né? É isso aí. Tá assim, ó. É. Principalmente do lado oposto, pensou. Ó, essa biela aqui tu já pode ir trocando, tá? Tá. E o engraçado é que ela não fuma não, fuma muito pouco, Entendi. certo? Pouca coisa, entendeu? Tá aí. Esses guias aqui, ó, esqueci de tirar ele, tá? Não, diz que a gente tira isso aqui de boa. Tá bom? Pode deixar ele fora pra você colocar lá? Aí, chegou mais uma biela ali, ó. É. E essa aí, tá batendo muito? Deixa eu ver. Tá vindo, Ó, e essa aqui bem pouquinho, né? Bate aí. É. Ó, Tá belezinho. ó, Tá. Valeu, valeu. ó, viu? Valeu, Juninho. Faz um barulhinho, viu? Bem pouquinho, né? Bem pouco. Bem pouco, isso aí. Viu? Tá E tranquilo. e outra coisa também que eu descobri na moto dele. As válvulas enforcadas, né? Certo? Devido aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Isso aqui, rapaz, começa a pegar nas válvulas aqui, entrar pra dentro. Aí não é fácil não. Esse carvão começa a enforcar tudo aí, ó. Deus me livre. E é sempre de escape. É incrível. Verdade. Entendeu? Impressionante. Tá. Pessoal, chegou a hora da verdade, certo? 160 aí com a biela trocada. Aldo já montou aí. Quero ver se realmente ficou bom, certo? E aí, Aldo? Será que ficou bom mesmo? Olha, rapaz. Se não ficou bom, ficou bom. Bem, a gente vai ligar sem descarga. Ó, por que a gente liga sem descarga?
Já conferimos, tá subindo óleo, tudo ok, tudo zero. Porque, ó, tem fumaça aqui ainda, certo? Apesar que a moto dele não fumava muito, mas o cilindro estava arriscado. Mas essa moto aqui tinha que dar tranco para pegar, muito difícil de pegar, certo? Então a gente vai ligar ela aí e saber se aquele barulho terrível, né, que tinha aí, né? Conforme no começo do vídeo, né, vocês viram aí. Liga aí pra gente, alto. Vai lá, sem descarga, hein? Vai fazer um barulho aí. Ai, mas eu gostei, tá? A gente vai botar a descarga aí agora, eu ouvi o barulhinho. O rapaz já tá vindo pra buscar. E pessoal, estamos aí, ó. Tá pronto. E aí, liga pra gente aí. Vai lá. Calma aí. Dono tá aqui? Calma aí, vou ligar. Diz que, ó, se ele escutar um barulhinho, ele não vai pagar a gente não, tá? Não vai pagar, não. Tá aí, ó. Olha lá. Pelo amor de Deus, tá um luxo. Acelera aí pra gente. Zero. Tá aí, ó. Show de bola. E ele tava ruim de pegar, né? Tava horrível, E era um barulho terrível, né? Terrível. Meu Deus do céu. Tá aí, ó. Aí, show de bola mesmo, tá? Aí, ó. Biela. Aqui foi biela, kit cilindro, retentor de válvula, entendeu? Aí, só isso aí, mais nada. Ficou um luxo, entendeu? Porque realmente tava batendo muito, tá? Então teve que abrir o motor no meio? Teve que abrir no meio, teve que tirar, teve que abrir no meio. Fazer tudo isso aí que você tá falando. Caraca, a gente É. fez tudo isso? É, dá um trabalhinho, tá? É, mas é fácil, não é difícil não. Eu acho esse motor aí mais fácil até do que a 150, entendeu? É rápido, entendeu? Aí. Eu olho aqui, ó, a gente rapidinho, a gente dizendo o mistério, entendeu? E chegou uma motinha ali também, um luxo, uma XRE, que ano é essa moto? Aí, 23, hein? Aí, ó. Muito bonito. Aí, ó. Muito boa mesmo. Aí, ó. Esse rapaz aqui tem um motor que ninguém tem. Quantos cilindros tem o motor do seu bar? Motor de polpa, 3 cilindros, 3 cilindros. 2 tempos, no 6, raridade. Raridade, não é? Isso aí. Talvez você seja o único no Brasil que tem, tá? É incrível. Você mostrou aí, eu vi aí, realmente. Impressionante. Opa, chegou mais uma motinha aí. Parou quando essa motinha aí? Tem 5 dias. 5 dias. Aí você disse que pegou uma bateria emprestada, é isso? Isso. Essa aí, a tal, tá aqui. Deixa eu ver aí, Caio. Bateria deu... Só que você botou a bateria e ficou tentando e nada de pegar, não é isso? Vai lá, liga lá pra gente, Caio. Tô curioso, quero saber o problema aí. Vai lá. A gente deu uma parada no motorzinho ali pra atender o rapaz. Vai. Acelera. Nada. Tá bom. Faz o seguinte. Primeiro lugar, pra gente saber qual é o problema da moto, centelha. Dá uma verificada aí. Bem, seria bom se a gente tirasse essa carenagem aqui, né, Caio? Tem como tirar aí? Você sabe que a Ziga, né, a cinquentinha, ela é fácil de tirar, certo? É simples, entendeu? Não tem bicho de 7 cabeças, não. Bem, a gente vai ter que conferir aqui a centelha da moto e a gente vai conferir também a compressão, entendeu? Bem, essas motos aqui, ela pega sem bateria, certo? Bem, se o estator estiver bom e o retificador. Também não pode esquecer dessa pecinha aqui. Isso aqui é um diodozinho incrível. Inclusive a bateria tá até pendurada, né? Não, é porque não é dela. Ah, não é dela não? Não é dela, não. Não, mas ela encaixa aqui dentro, tá? Aí encaixa. Ela encaixa sim. Essa Entendeu? daqui é a Marte, né? Pra você ter uma ideia, eu consigo botar até uma bateria de 7 aqui, deitada. Dá pra botar. Entendeu? Essa marca aí é a Marte. Também tem Isso a aí. Júpiter. Ó, a primeira coisa que a gente vai fazer é conferir a centelha. Depois da centelha, a gente vai conferir para saber se esse positivo aqui tá chegando corrente, esse aqui, até a ignição e retornando no pós, entendeu? É o primeiro procedimento para poder botar a moto para pegar. É examinar a centelha e a compressão. Aí depois que examinar, a gente vai saber se é problema mecânico, se não tiver compressão. E se não tiver centelha, aí é problema elétrico. Então aí você vai só na questão de elétrica, mais nada. Entendeu? Essa dica aí é importante para poder ajudar o pessoal, que tem sempre gente com uma motinha dessa parada em casa. Entendeu? E aí, sem jeito de lembrança, Caio? Mandou nada? Tô brincando, Caio é tadinho aí. Gente boa. O cara tá se recuperando. Pegou uma dengue aí, mas graças a Deus ele
Tá melhor agora. Já tirei já. Tirou? É. Aqui tem um ganchinho, tá? Ó. Você precisa levantar pra cima. Aqui, ó. Ele é um ganchinho que tem assim pra cima. Ó, cuidado, pode quebrar. Calma aí. Devagarinho. É assim mesmo. É um ganchinho que tem aí, que ele é chato de tirar, tá bom? Aí foi. Ó, detalhe, esse aqui não tem mais ganchinho não, tá? Acabou. Ele tem uma perninha assim pra cima. Bem, em primeiro lugar, agora a gente vai conferir a centelha da moto. Pega a chave dela aí, o cara. É. Por favor. Bem, se não tiver centelha, a gente vai seguir uns passos aí pra poder descobrir o que é. Até chegar o CDI. E aí, vai segurar no cabo mesmo? Vai se arriscar, levar um choque? Você vai cair duro no chão, hein? Dá um choque terrível. Ah, nada. É. Essa motinha de quem? Da sua esposa? É da minha esposa. Pra ela andar, não é? Isso aí. Ó, bota o dedo aqui. Se der choque é porque tem centelha. Nem sempre. Pode ser uma centelha falsa e mesmo assim eu vou tomar choque. Ah, isso aqui a gente vai montar pra você, tá bom? Mas essa bateria, ela realmente encaixa assim, tá? Eu vou mostrar por cima aí, tá bom? Beleza. Pode ficar tranquilo. E aí, tô curioso, quero saber aí. Vai lá. Quer virar o start ou o kick? Melhor o kick. Vai lá, vai lá. Melhor, vai. Opa, tem centelha, rapaz? Centelha Rapaz, tá eu vou te bom. falar uma coisa, hein? Graças a Deus, vou te falar por quê. Um CDI dessa moto é caríssimo, tá? Pode botar aí uns 200 e poucos reais. Sendo que o CDI, né, da Trax custa 60 reais. Também dá pra adaptar. Dá. E é mais forte ainda, tá? Tem um vídeo meu aí, que tá eu e o Aldo adaptando, tá lembrado, Aldo? Sim, sim, sim. É, que a motinha da moça, ela chegou com a moça chegou com a motinha dessa aqui vermelhinha, só que tinha um problema, ela vinha passando em oficina, porque ninguém quis pegar a moto dela, porque a moto tava muito feinha mesmo, tá lembrado? Mas veinha mesmo, tava só o quadro, o motor aqui, mais nada. E um banquinho aqui, entendeu? Aí o pessoal olhava assim, desistia da moto dela. Eu falei, não, dona, eu vou dar uma olhada na sua moto, né? Uma motinha. Acabou que a gente adaptou um CDI da Trax, né? Tá andando até hoje, tá um luxo. Depois ela comprou a carenagem, foi arrumando. Tá aí, ó. Entendeu? A compressão agora, não é isso, Aldo? Isso. Então lá vai, hein? Agora o bicho pegou, hein? Porque se não tiver compressão aí. Bora ver. Bem, questão de parte elétrica ela não é. Opa! Rapaz, tem compressão. Você tá com sorte hoje, hein? Já passou 20 segundos. Aí, Agora ó. vamos pagar essa. E esse aqui tá só olhando, curioso, sabe por quê? Porque ele tem uma Zig também. Ali, tem, preta. Preta. Esse moço aqui, sabe o que aconteceu com ele? Esse moço aqui uma vez. Calma aí, eu não conheci ele não. Esse moço chegou aqui e falou assim: minha moto tá fraquinha, não consegue subir um morro. Meu filho, ele mora no Monte Everest. Lá é assim, ó, em pé. Almirante, tu conhece ele em cima, não é? Sim. Não é alto assim? É. Até a minha Bros é difícil subir. Aí ele falou que não subiu o morro. Detalhe, sem colocar a mão na moto dele, eu falei assim: eu já sei o problema da sua moto. Sua moto tá com 2 litros de óleo. Isso aí tira a força da moto. Até trava o motor, né? Quando eu arrei o óleo, não era 2 litros, não era 3 litros. Nossa, não respirou na sua cara. Meu não. filho, a moto dele tinha tanto óleo, mas tanto óleo, que tava saindo óleo até pelo birro do pneu. Incrível. Aí tudo bem, aí tiramos o óleo, botamos um litro certinho. A moto, ó, Sobe até em poste. sobe até em quê? Poste. Sobe até pau de sebo. Aqueles pau de sebo de fé junina, não é assim? Tá com uma força danada. Uma força danada, isso aí. É. O rapaz vinha aqui embaixo no morro, descia o morro para pegar uma rapariga lá embaixo, que marcou com ela, e aí não conseguia subir. Aí não dá, aí coitado do rapaz. Tirando pra dar sangria. Bem, agora, ó, é o seguinte, a moto tem centelha, tudo ok, compressão, tudo ok. Agora a gente vai partir para onde, Caio? Fala aí. O combustível. Combustível, carburador, isso aí. A alimentação aí da moto é isso que a gente vai fazer agora. Em primeiro lugar, bem, o Aldo vai conferir a gasolina para ver se tá tudo ok e conferir se tem gasolina dentro do carburador. Ih, Renato. Gasolina boa, Renato, boa. a gasolina tá fechada. Opa, peraí, calma aí. A gasolina tava fechada. Já até sei, calma No aí. carburador. Você comprou esse carburador novo? Sim. Você que colocou? Não. Não foi eu não. Quem colocou? Foi o rapaz que a minha esposa botou pra consertar. E o rapaz esqueceu de abrir o carburador, a torneirinha. Daí. Rapaz, será que é isso mesmo? Deixa eu dar uma olhada aí, por favor. Bom, a Reparei. princípio tá fechado. É, tá fechado. Bem, tá fechado. Aí, ó.
Colocou um carburador novo e esqueceram de abrir. Tá aí, ó. Será que a gente desmontou essa moto todinha simplesmente para chegar aqui? Tá aí, ó. É incrível, porque aqui os vídeos que eu faço aqui é ao vivo, é na hora. Entendeu? Isso aqui não... A gente não prepara a moto aqui para chegar já sabendo do defeito, não. Aqui é tudo na hora, real. Mas peraí, vamos ver se tem gasolina. Aqui, ó. Eu ia falar, ia dar? Puxa aqui pra mim, Aldo, pra ver se tem gasolina. Porque essa moto aqui tem que ir. Agora fiquei mais curioso, hein? Pelo amor de Deus, mas calma aí. Essa moto é necessário quicar ela. Isso aí que eu ia fazer. Ó, eu vou dar uma dica aqui importante. Tá vendo essa bombinha aqui? Essa bombinha aqui, ó. É algo impressionante. Essa mangueirinha aqui, ela é uma mangueirinha daqui, desse coletor. Aqui, ó. Ó. Daqui. Então, quando... Pera aí, Caio. Quando a pessoa quica a moto, ela puxa. Ela puxa o ar. Conforme ela puxa o ar, ela abre. Aí libera a gasolina. Quando a moto desliga, ele fecha. Então é necessário, quando você quica a moto, ela faz assim, ó. Abre, como se fosse uma torneira, e a gasolina passa. Quando você desliga a moto, ela fecha. A compressão faz ela abrir. É, então, a compressão daqui. Por isso que quando tá furada aqui, a moto, ó, ela fica acelerada, ela fica falhando. É incrível, tá? Essas bombinhas aqui, ó. Ela tem um diafragma aqui dentro. Entendeu? Você quer ver uma coisa? Dá uma quicada pra ver se vai descer. Vai lá. Essa moto tá sem gasolina, hein? Tem que descer, Não, tem que descer. não. Tá sem gasolina, não. Ó. Não, vai no start que é mais rápido. Mas... Ó. Tá vendo aí? Para aí. Ela é obrigada a descer, tá? Se não tá descendo, significa que pode estar ruim aqui. Essa bombinha aqui, tá? Então agora a gente vai examinar aqui, na entrada da bomba, pra ver se tem gasolina. Saída Agora, principal. Cuidado, que aí sai uma gasolina. Sai uma gasolina forte aí, tá? Cuidado. Opa, tem. Coloca aí. Ó, simplesmente tem algum entupimento aí, tá? Ó, porque quando chupa aqui, ela é obrigada a liberar, tá? Aqui, ó. Então a gente vai fazer o seguinte. Bem, compressão ela tem pra poder puxar aqui, certo? Só se ela tiver furada. Se ela tiver furada também, ela não tem força pra puxar, não. Tenta dar mais uma esticada aí pra ver se ela abre esse bichinho aqui, ó. Vai. Não sai nem por nada. Vai, baixa aí. Ó, ó lá. Vai. Vai descolar. Bem, já sei o defeito dessa moto, tá? O defeito dessa moto é o seguinte, essa bombinha aqui, tá? Só que tem uma notícia boa aqui, tá? Muito boa. Por que que essa bombinha, ela foi feita pra travar a gasolina quando você desliga a moto? Porque o carburador dela original não tem torneirinha. Então, isso aqui é como se fosse a torneirinha da moto, certo? Não tem. Mas como você está com o carburador de bis aqui, então a gente pode jogar direto. Entendi. Porque essa bombinha é muito cara e você não precisa mais ter ela. Por quê? Porque você botou um carburador de bis, certo? Então a gente vai puxar uma mangueira daqui pra cá direto, certo? E aí a sua moto vai funcionar. Por isso que é bom as pessoas seguir, né, a dica aí e o passo. O passo é isso aqui, ó. Vou falar de novo para o pessoal poder lembrar. Para poder botar a moto para funcionar, precisa centelha, compressão, gasolina dentro do carburador, senão a moto não pega. Para você saber se tem gasolina dentro do carburador ou não, então é assim, compressão, precisa ter compressão, centelha e gasolina dentro do carburador. Vocês vêm aqui no parafusinho e abre aqui, ó. Calma aí, cadê ele? Aí ele aqui, ó. Aqui, ó. Você pode ver que se o Aldo abrir aqui, não desce nada. Tenta, Aldo. Vai lá. Quero ver se desce. Ela desce geralmente nessa mangueirinha aqui, ó. Ele tá abrindo. Vai lá. E tem um pouquinho, hein? Tem um pouquinho. Olha lá. Tem sim gasolina. Pouca coisa. Ó. Tem um pouquinho de gasolina, Aldo. Ó. Abre mais, vai. Ah, mas era pouca, não é o suficiente para poder pegar, não. Acabou. É isso aí. Então a gente vai fazer o seguinte. Nós vamos jogar a gasolina, por enquanto, direto aqui, tá? Só pra gente fazer um teste. Usar uma mamadeira. É, a gente vai usar aqui uma... Mamadeira. Plano B. Vai lá, ó. Vai. Aqui é assim, a gente vai trocando biela, vai fazendo motor, mas quando o freguês vai chegando, a gente vai também resolvendo, né, o problema das pessoas, certo? Tá aí, ó, incrível. Vai lá, joga lá a gasolina. Bem, tomara que a compressão aí... Ah, essa moto ficou parada algum tempo?
4 meses. 4 meses? Rapaz, aí ele me contou essa história não, Aldo. Agora o bicho pegou. Você me desculpe. 4 meses. Então tem um detalhe, posso falar uma coisa pro senhor? Fica triste não. Isso vai sair caro, pode ter certeza. Tô brincando, tá bom? Brincadeira, brincadeira. Não, cara, eu já falei, pô, se você, Ó, vou consertar peraí, pela última cuidado. vez, Ó, se não andar... vou dar uma dica aqui, se tiver gasolina aqui, ou molhar ou cair do carburador, nunca dê teste a centelha não, tá? Se tiver molhado aqui, porque pega fogo, eu já vi, entendeu? É perigoso. Esse detalhe, mas aqui tá seco, tudo ok. Está a vela. A centelha a gente já testou. Quer que eu aperte o tacho aqui? Olha lá. Não sei não. Perfeito, Aldo. Tá boa, tá boa. Perfeito. Então vamos colocar agora a vela de volta. Agora eu queria que você desse uma quicada pra mim ver se a compressão tem compressão. Mas eu quero uma compressão aqui muito boa mesmo, vai. Opa, tem demais. Ih, Tá ótimo. tá ótimo. Vamos jogar a gasolina aí. Já joguei já. Jogou já? Tem gasolina aí dentro? Então puxa o fogador dela aí, quica aí, que agora tem gasolina dentro. Tinha, mas era pouca. Eu acho que era o fim mesmo aí, o restante que tinha. Ó, fogador puxado, por quê? 4 meses, válvula aqui deve estar, ó, com certeza, muito zinabre aí, então vai dar uma limpada aí. Então vai ter que dar umas 300 mil quicadas aí. Bora ver aí. Uns 300 mil quicadas aí, ela vai soltar as válvulas. Olha lá. Opa, já pegou, pera aí, essa moto é doida, começou a sair gasolina agora, do nada. Essa moto, ela tem hora que sai, tem hora que não sai, calma aí. Eu vi sair aqui agora, aqui, saiu, Aldo. Vai. Saiu, vai. Vai. Opa, tá saindo agora. Possa ser que ela venha parar, né, não é verdade? Não, mas posso falar o que é? Se ela tá 4 meses parada, pode ser que começou a descolar ali, tá? Deixa eu apontar ali, cara. Descolou. Ó, descolou. Aqui, ó. Descolou. Então, deixa assim, normal o jeito que tá aqui. Agora você tira aqui. Sai de perto. Não, faz o seguinte, deixa ela aqui. Tem uma ideia boa. Vamos arrumar uma garrafa e vamos botar aqui dentro pra ver o tanto que ela vai... Pra ver se ela não vai falhar. Tá bom assim? Não é uma boa ideia? Então, a gente vai ver isso aí, tá bom? Olha lá. Aí. Aqui é tudo ao vivo, na hora. Isso aí. Vai lá, encaixa aí pra mim aí. Olha, isso aí, encaixa aí. Agora o Aldo vai quicar pra gente. Você levanta aqui essa garrafinha, essa mamadeira aí. Vai. E aí, vai lá. Tá ligada? Vai. Vou baixar o afogador agora, deve ter afogado, vai. Não acelera muito não, tá? Ó, tá saindo gasolina, tá tudo normal. Ó, ela deu um sinal de vida aí, tá? Acelera um pouquinho. Ó, quando ela limpar as válvulas aí, ela vai ficar boa. Aí. Ó. Descer. Falha não, hein? Isso aí. Ó. Tá boa. Tá bom, pode ligar. Liga no start, Tem. vamos ver? Vai, liga no start. Esse é o arranque dela, tá? Escova de arranque. Vai. Não, vai no kick mesmo. A cremalheira aí tá falhando muito. Só quica só. Isso aí. Eu tá custando pegar ainda essa moto. Vai. Tá custando pegar ainda, tá? Eu vou regular o carburador, tá? Esse carburador não tá regulado não. O rapaz colocou aí. Vou regular. Acelera, vai limpar as voltas. Ó, deu uma falhada aí, não foi? Ó? Então, pode ser a vela, a gente vai ver aí. Posso te garantir. É? Puxa aí. Tá bom. Liga aí. Bem, agora a gente vai regular esse carburador. Vamos dar uma olhada aqui no filtro de ar, certo? Se ele tiver também entupido, fechado, custa pegar, tá bom? Mas tá aí, ó, a sua bombinha aí, ela descolou ali, tá tudo ok, tá? Aqui, ó, tudo ok, tá zero, tá bom? Presta de fenda verde aí pra regular esse carburador aqui. Bem, seria bom a gente testar essa moto aqui também, ó, sem isso aqui, tá? Tira aqui, ó, com a Philips, aqui, ó, tira aqui. Daí, filho. Valeu.
Bem, agora a gente vai regular aqui. Minha regulagem aqui é o seguinte. Ó, eu vou até o final primeiro. Vou indo até o final. Vai rodando. Aqui é a entrada de ar. Agora eu vou voltar só meia voltinha só. Mais nada. A gente vai ligar sem isso aqui, tá? Ela ainda custa pegar ainda. Mas aí a gente dá uma regulada no carburador e a gente vê aí, tá bom? Fica lá pra gente agora. Põe. Vou engatar aqui logo. Ah, ele vai engatar ali, vai engatar. Desliga. Melhorou. Aí, gostei, agora já deu lenta já. Ficou boa. Isso aí. Agora ficou tudo ok. Não precisa acelerar não, tá? Vai. Arnaldo, inscrito no canal? Meu canal, Arnaldo Paulino. Ainda tá custando ainda, tá? Acelera não. A gasolina dele deve estar fraca. Simplesmente é isso aí. A gasolina é fraca. Solta aí pra ver, solta. Muito lento. Ah, agora deu lenta, perfeita. Aí. É esse aqui? Esse aqui. Isso aí. Ficou perfeito, a gasolina tá descendo. Só que custou a pegar porque a gasolina dele tava fraca. E eu percebi aqui também, que veio de fábrica aqui, que isso aqui é muito frouxo. Isso aqui vocês têm que apertar até o final e depois dar meia volta. Não, dá 360 graus, assim, acabou. Ou meia volta também, meia volta também fica bom. Aqui, esse aqui é entrada de ar. Aí tá aí. Olha, lembra? Perfeito. Dá uma acelerada aqui, ó. Mais um pouquinho. Bem, agora a gente vai testar a sua moto com esse filtro aqui, ó. Tá bom? Esse filtro de ar aqui. Encaixa aí pra gente, ó. Liga aí. Só que tem que deixar ligado aí pelo menos aí uns 2 minutos até acabar o ar aqui. Porque geralmente ainda tem ar aqui, então ela vai funcionar normal. Ó. Sei não, hein? Vai. Fica presa. Ó, tá prendendo a moto aí. Ó, o fio de ar tá prendendo a moto, tá? Ó, tá prendendo. Agora você, ó, pode ver, eu tô acelerando aqui, ó. Aí, morreu. Agora tira ele. Foi aquilo realmente que o Caio disse mesmo. A gente acelera, ela prende. Ela tá prendendo. Porque o Caio tá acostumado a andar em 50 aí. Com 10 anos já tava. Minha primeira moto foi Então, 50. eu tava fazendo entrega à noite aí, o menino danado. Vai lá, liga aí. Vai agora. Viu? Pô, toma cuidado que ela tá fumando, hein? Então é o seguinte. Seu filtro de aqui tá entupido, tá? A gente precisa tirar eles, entupir. Isso aqui vai te deixar a pé. Tem muitas pessoas que reclamam que a moto começa a beber muito, a moto não desenvolve, achando que é o disco de embreagem. Não é. Simplesmente o filtro de ar também, se tiver entupido, faz a moto aí não desenvolver, certo? Custa pegar. Se já agora o rapaz chegou aí com o Davidson, mais filho do Manel, não é o mecânico não. Eu lembro disso como se fosse hoje. Você trabalhava comigo na época do Davidson? Que ele fez um curso de negócio de moto, pegou diploma. Ah, sim. Ele ainda brincou com a gente ainda. Falou assim, aí Renato, eu tenho meu diploma aqui, ó. Fiz meu curso. Obrigado. Tira cheques, pendura na parede. Ainda brincou com a gente ainda, não foi? Aí ele ficou 15 dias com a moto, com a bis, trocou CDI, trocou bobina de ignição, estator, trocou tudo. 15 dias com a bis dele, que não pegava. Aí vem ele com a bis, empurrando. Aí, rapaz, vou te falar uma coisa, desisti. Eu quero que você dê uma olhada na minha moto aí. Falei, mas cadê o diploma? Você falou que tinha aí, né? Foi mó barato ele, né? Ó, detalhe, é um cara humilde, gosto muito dele. Aí ele falou assim. Aí quando ele chegou, eu só fiz isso aqui, ó. Ó, tava aqui. Assim. Eu só fiz assim, ó. Uf. Liga a moto aí agora.
A moto pegou, tá lembrado? Na hora, no estalo. Aí ele pegou e falou assim, eu vou rasgar aquele diploma, aquela desgraça. Aquele troço serve pra nada não. Mó barato, ele é bacana ele. Aí depois ele trabalhou um tempo comigo na oficina, aí que ele foi pegando as dicas. Ele, caramba, trabalhar na oficina, a gente aprende mais rápido, né? Pega as dicas, porque é tudo ao vivo na hora, entendeu? Limpar o filtro aí, tá? Ô, Caio. Ah não, o Caio tá ocupado ali. Alto, vai lá. Quer sair com a moto aqui perfeita? Então a gente vai limpar o filtro aí, tá bom? É só aqui mesmo, aqui, ó. Tá bom? E aí, Aldo, como é que tá o filtro aí? Tá beleza? Tá novo, tá novo. Pelo amor de Deus, rapaz. Olha só. Tem até teia de aranha aí, ó. Olha. Rapaz. Bem, vou ser sincero contigo, tá? Melhor andar sem esse filtro aqui por um tempo, certo? Depois você compra. Pode tirar ele fora, tá? Isso aí tá abafando a moto, tirando a velocidade. A moto chegou ao ponto de morrer. Tá aí, ó. Aí. E com areia ainda, tá? Aí. Tem mais nada aí, ó. Incrível. Bem, na verdade, não pode andar sem o filtro não, certo? É importante. Mas, Mercado Livre vende. Bem, pode andar aí por algum tempo, né? Pode montar aí, tá? Melhor ficar sem do que com esse aí que não anda. Senão a moto vai andar não, tá? Acabou? Ó, Leandro, parece que até que vai desligar a moto. Tá aí, ó, incrível. Bem, essa Zig 50 aqui, ela pega carburador de 20. Leandro, carburador de 20 pega em qualquer cinquentinha aí, tá? É incrível, entendeu? Agora, vem a parte mais importante, tá, Caio? Porque aqui, pra moto funcionar, a gente já deu a dica aqui. Compressão, centelha, tem que ter gasolina dentro do carburador, boa, certo? Tem que conferir. Olhar o filtro de ar é importante. E agora a gente vai olhar o óleo. Bem, não é porque a pessoa bota óleo que a moto vai pegar não, tá, pessoal? Quando a moto estragou, estragou. Olha simplesmente para poder manter aí o funcionamento perfeito. O óleo é para não estragar. Não estragar o motor. Então é isso aí. Então o Caio vai dar uma olhada aqui, mas tá tudo ok. Então o procedimento é isso aí. Agora, se caso ela não tivesse centelha, tem uma dica aí, tá, mano? Bateria tem que estar carregada, certo? Vocês vêm aqui, ó, nesse vermelho aqui, coloca uma lâmpadazinha, faz um teste, esse vermelhinho aqui. Tem que retornar no marrom. E esse marrom aqui, ele vai para o CDI, certo? Lá no CDI tem um marronzinho. Lá mesmo vocês podem conferir também se está chegando positivo, certo? Então tá aí. Eu acho que tem água nesse óleo. Você acha que tem água dentro aí? Ele está 4 meses parado. Bem, 4 meses é uma base assim, mas de repente é 4 anos. Olha aqui a cor do óleo. Quer ver? Óleo tem. Meu Deus do céu. Aqui. Café com leite, meu filho. Aqui. Ih. Deixa eu mostrar ele ali. Tem que mostrar, porque senão o freguês não acredita. Aqui. Aí. Entrou água dentro do motor. Tem que dar uma riada nesse óleo aí. Incrível. Arriela a óleo pra gente, Caio. Bem, quando uma moto vem aqui, eu vou te falar uma coisa pra você. A gente é detalhista, tá? A gente olha todos os detalhes. A gente quer que a moto da pessoa saia daqui zero. Perfeito. Entendeu? Aí. Montadinho, bonitinho. Aí, ó. Ai, que lenta. Parece até que vai desligar, né? A pessoa quer desligar, né? Aí, lenta perfeita, tá? Aí. Perfeito, isso aí. Vou te cobrar barato, tá bom? Pode ficar tranquilo. Se assusta não, hein? La Dolorosa. Ó. Vou cobrar um precinho barato aí, tá bom? Deixa com a gente.